Olá, pessoal, tudo bem? Tudo bem com vocês? Vocês estão bem? Meu nome é César, este é o meu canal, e hoje eu vou explicar para vocês sobre pandemia, tá? É um vídeo explicativo sobre a pandemia, explicando o que é pandemia, tá? Não se preocupe, que é somente uma explicação. Esse, eu quero esclarecer e deixar bem claro que esse é um vídeo educativo e informativo, tá? É um vídeo informativo. Não tenho intenção de espalhar pânico preocupação a ninguém. É somente uma explicação, é somente uma informação. Então, esse vídeo é somente para transmitir uma informação, uma explicação sobre a pandemia. O que é pandemia? Porque ele tem muitas pessoas não, que não sabem o que é pandemia e, e não, não entende o que é pandemia. Então, é, eu vou explicar o que é a pandemia, como é o processo, tá? como ocorre esse processo, que tem um processo e. Como que ela ocorre, como co ocorre esse processo. Então, eu vou espelhar, explicar em detalhes como ocorre o um processo de pandemia, tá? É uma explicação bem, bem detalhada sobre pandemia. E, e é somente isso, é somente uma informação. É, a minha intenção é somente transmitir informação, explicação, informação e educação, tá? É um vídeo educativo que somente tem a intenção de educação, de educar. Então, é um vídeo que. Vai transmitir informação é, e é, com a fidelidade educativa, tá? Então, é um vídeo com a finalidade exclusivamente fidelidade educativa e explicativa. É. Explicativa, educativa e informativo, tá? Então, que fique bem claro aí para vocês que esse vídeo é somente é, educativo e informativo, tá? Sobre a pandemia. Então. É, se inscreva no meu canal, compartilhe e deixe a opinião de vocês, tá? Se vocês tiverem alguma dúvida sobre pandemia, ah, não entendi o que é pandemia, é, a qualquer ponto do, de, de, da explicação do processo, da explicação, se você não entender, deixe nos comentários, tá? Deixe nos comentários, debaixo do vídeo, os comentários, é, a, a dúvida de vocês, que eu vou esclarecer a dúvida de vocês, tá? Se vocês tiverem alguma dúvida, deixe é, a dúvida de vocês nos comentários, que eu vou esclarecer. E eu vou tirar a dúvida de vocês, vou esclarecer a dúvida de vocês, tá? Então, qualquer dúvida, pode me perguntar aqui, eu vou esclarecer, que eu vou, vou tirar a dúvida de vocês. Então, pode perguntar qualquer coisa, se você tiver dúvida, ah, não entendi como é que é, em algum ponto e tal, pode perguntar, que eu vou esclarecer, tá? Então, deixe o opinião de vocês, se inscreva no canal e vamos lá. Pandemia. Como ocorre? Como ocorre a pandemia? Uh, a pandemia é uma epidemia. Isso aqui é, é uma epidemia global, tá? De uma doença global, do mundo inteiro. É... Quando uma pessoa fica doente, a pessoa está na casa dela. Ela está na casinha dela, tá lá na casa dela, tá tranquila. De repente ela fica doente. Aí essa pessoa fica doente aqui. Ela tá doente. E aí aqui tem o um vírus... O vírus circulando ao redor da, dessa pessoa, tá vendo? Tem o um vírus aqui ao redor dessa pessoa e essa pessoa tá doente. Ela tá na casa dela, mas de repente, em algum momento, ela pegou a doença. Uh, o correto é ela ficar dentro da casa dela, tá? Ela não sair de casa, ela ficar dentro de casa para evitar. Por que, que essa pessoa tem que ficar dentro de casa? Ela tem que ficar dentro de casa para evitar de ela espalhar essa doença para as outras pessoas para as outras pessoas, para que as outras pessoas não fiquem doentes. Então, o correto, o que as autoridades estão pedindo, todas as autoridades do mundo inteiro estão pedindo para que essa pessoa fique dentro de casa. Fique dentro de casa para não para evitar de de, de contágio. Vou até fazer uma setinha aqui. Ó, ela tem que ficar dentro de casa, tá? Ó, ela tem que ficar dentro de casa para evitar e de espalhar a doença. Então, ela corre na casa da pessoa, aí depois ela vai para o bairro da pessoa, que transmitir se essa pessoa não não for não ficar desobedecendo, não ficar dentro de casa, ela vai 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 sair, essa doença vai sair da casa da pessoa, vai sair dessa pessoa, né? Que ela vai sair de casa, vai sair dessa pessoa, aí vai para o bairro Uh, do bairro vai para a cidade da cidade que é o bairro que faz parte da cidade né? então é bairro é um, uma região pequena cidade é um pouco maior então vai do bairro para a cidade as, as outras pessoas vão pegar né da cidade da cidade as pessoas da cidade vai transmitir para um, uma região maior para para uma região da região ela vai pra, transmitir para o país aí do país ela vai transmitir para o continente Tá? Aí é a contaminação vai, sai do, do país e vai para o continente. Do continente, ela vai para o mundo inteiro, mundo inteiro. Por isso que tem o nome de pandemia. Pandemia, porque é, tem esse processo, né? Sai da casa da pessoa, sai de uma pessoa, vai para um bairro, vai para uma cidade, vai para uma região, vai para um país, vai para o continente, vai para o mundo. Ela vai um crescente, vai um, ela vai um, um processo de evolução, vai de uma forma evolutiva, crescendo. Aqui, ó... Tem um exemplo aqui de uma pandemia ocorrendo numa cidade, tá? Uma pessoa contaminada... Ela passou doença, doença para as outras pessoas... Para uma pessoa e depois para outra... Essas outras pessoas se contaminaram... As outras aqui não se contaminaram porque estão longe... Você tá vendo? Essa, aqui, essa pessoa está longe dessa aqui... Essa aqui está longe dessa... Elas estão longe... Estão distante... As pessoas que tiveram perto... As pessoas que ficaram perto dessa pessoa... Essa pessoa que tá doente... Essas... Essa pessoa pegou a doença porque ela ficou perto dessa pessoa essa outra pegou a doença porque ficou perto dessa pessoa então elas teve um contato próximo elas ficaram doentes e aí e se não tiver o controle ela vai atingir a cidade ó. a cidade então um exemplo de é uma cidade grande aqui é a cidade tá tem uma placa aqui ó. seja bem-vindo à cidade aqui aí tem umas casinhas aqui de uma cidade então ela vai atingir o que a cidade tá é uma transmissão de uma região de uma cidade É, depois depois uma cidade ela pode essa doença ela pode ser, ser transmitida para um país tá que é o globo né que aqui com o nosso mapa do mundo é os, os países do mundo aqui no globo aqui tem um mapa né mostrando os, os países né os continentes os países e aqui tem várias pessoas várias pessoas aqui tem algumas pessoas aqui de vermelho essas de vermelho são pessoas doentes e essas de azul são as pessoas sadias que não, não, não têm doença pessoas saudáveis que não têm doença. Então aqui você vê que tem algumas pessoas que, tem, que estão doentes e outras não estão. Mas as pessoas elas estão circulando aqui, ó. Estão circulando. Elas não estão, elas estão doentes, mas estão circulando. E estão transmitindo a doença para as outras pessoas. E está atingindo o quê? O país. O país aqui, ó. tem uma bandeira do país aqui, ó. a cidade aqui, as casas aqui é uma região maior. E essa região é o que? Um país? Por isso eu coloquei o mapa do mundo aqui, para explicar aqui que é cidade aqui, com o mapa aqui, porque na verdade é um país, né? É uma nação, um país. Então nesse caso aqui a, a, a epidemia é, da doença ela atingiu um país, tá? Atingiu uma região maior que é um país. Depois, ela foi e atingiu o planeta, o mundo, né? O mundo por isso que tem o nome pandemia, porque atingiu o mundo, o mundo inteiro. tá? Então, o mundo inteiro ficou com essa doença e ela atingiu o mundo. Pandemia. Né? Como atingiu o mundo, por isso tem é o nome de pandemia, porque atingiu o mundo. Agora, o que tem que evitar? Beijo, não dar beijo, não compartilhar objetos de outras pessoas, evitar aperto de mão. No lugar de aperto de mão, fazer uma saudação com a mão assim, ó tudo bem legal tal, tá, saudação também aqui a mão ó, olha para a mão dele importante lavar as mãos tá lavar as mãos para evitar de pegar a doença né lavar as mãos mostrando aqui que a importância de lavar as mãos cuidado com as pessoas idosas que as pessoas idosas são mais frágeis as crianças também é, elas não têm é, muito cuidado mas precisam